Olha o cara aqui. Elefante, bebê. Filma o bebê. Filma o bebê. Ah, elefante, elefante. Roupinha. Dá um bebê. O elefante tá de olho. Ele foi de cor. Ó, 사진값부터 너 두 번째 하니까 괜찮아.
Tadinho, o que eu tava dando banho, a crosta da cabeça dele tá, tipo, encrostada já, sabe? Mas é de areia que ele joga mesmo. Eu vou